Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá! Chega de sinucas, de bico e freio de mão puxado. É hora de tudo fluir em sua vida, pois está entrando no ar mais um programa Aceite Amanhã, um modo feliz de viver. No programa de hoje, o preletor Enio Masakihara recebe o preletor Paulo Fujinaga e o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Eles revelam o segredo para levar uma vida feliz. O segredo para levar uma vida feliz está na convicção de que somos um com Deus. Até, inclusive, esta alegria que nós falamos na Setionê, a alegria do Filho de Deus, é a certeza de união com Deus. Então, se você anda se sentindo alvo de infortúnios, não troque de canal. Hoje você vai se encher da proteção de Deus. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seite Noé para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800-770-2600 para 0 operadora 11 5074-4180, de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de 2 volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800-770-2600 para 0 operadora 11 5074-4180, de telefone celular. Ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida. A essência da filosofia da Seite Onoye, agora em suas mãos. Olha só que legal, o preletor Enio Masakihara tem a presença em nossos estúdios do preletor Paulo Yasuo Fujinaga e do preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Na ponta da língua, uma dica que pode mudar os rumos do seu destino. É verdade, qual o segredo para levar uma vida feliz? Acompanhe. Muito obrigado. O assunto de hoje é o segredo para levar uma vida feliz. Então, meu amigo, show tristeza, porque hoje tudo muda para melhor. E para falar desse assunto, o preletor Marcos Rogério. Tudo bem, Marcos? Tudo bem, muito obrigado. Só alegria, né, Marcos? Só alegria. Muito obrigado. E também aqui o professor Paulo Fujinaga. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Só alegria. Só alegria. Que bom, que bom. Muito obrigado. O senhor é o campeão do treino do riso, falando em alegria. Me disseram, né? Já poderia começar fazendo um pouquinho aí para começar. Então, no caso de pessoas que estão doentes ou está a pessoa muito triste, chorando, lamentando algumas situações muito difíceis, então é difícil de dar gargalhada, né? É. Mas aí a alegria começa a manifestar da alma quando começa a repetir palavras ah, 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 ah. Então, se experimenta repetir alguns minutos que seja junto comigo. Ha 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 ha
Não chegou nem um minuto, né? Aí dá vontade de rir. Isso aí, pessoa que está doente, pessoa que está sofrendo aí, vai dar um disparo aí, elimina tudo. O gelo derrete. Tá certo. Então, a palavra tem essa força criadora. Já, né? Já ia trocar pilha, já. Esse é um dos segredos, né, para levar uma vida feliz. Ah, com certeza. Tem outros. Que cita aqui no livro, você pode curar a si mesmo. Bom, inclusive já começa aqui, né? O segredo para levar uma vida feliz está na convicção de que somos um com Deus. Até, inclusive, esta alegria que nós falamos na Setionê, a alegria do Filho de Deus, é a certeza de união com Deus. Tá certo. Quer dizer, quem está certo de que é uno com Deus, já por si, já devia viver sorrindo, né? Então, como a gente esquece, inclusive os árabes, né, diz que o homem é um ser que esquece, né? O ser humano é um ser que esquece. Então, normalmente, nós esquecemos principalmente do quê? Da nossa filiação com Deus. E o fato de esquecer com a filiação com Deus, às vezes, nos entristece. Mas se a gente começar, como o professor Paulo fez aqui, e aí vai embora, aí pronto. Chega uma hora que não tem como, não, né? Tem como, mesmo, né? Não tem como. Tá certo. Quando se fala assim, é a convicção de que somos filhos de Deus, né? Tem muitas pessoas que não têm essa convicção, né? Que eu, não, esse negócio é pra, conversa para boi dormir, vai. É até pecado falar que somos filhos de Deus. Como que faz para, então, ter essa convicção? Então, como, na verdade, está oculto dentro de cada um, existe já a convicção que é filho de Deus, porque está ligado com Deus, só que a pessoa não percebe. Agora, para fazer perceber ou aflorar, então, a necessidade de repetir ou mentalizar. Então, por exemplo, o segredo para ser feliz, um dos pontos também, é dizer que sou feliz. Por quê? Porque se na sua casa, vamos dizer, marido vai dizer, eu sou feliz porque tem esposa maravilhosa, sou feliz porque tem filho maravilhoso, então eles vão sentir feliz também. Então a felicidade começa com a utilização do poder da palavra que sou feliz. Então não é nada errado, nem mal, mesmo que é infeliz, dizer que sou feliz. Por quê? Porque o sentimento de infelicidade desaparece na medida que você vai repetindo, sou feliz, sou feliz, sou feliz. Tá. Marcos, para quem está em casa assistindo pela primeira vez no programa da Setionê, e fala assim, puxa, eles falaram lá que nós somos filhos de Deus, que eu sou filho de Deus, conversa para boi dormir, vai, eu sou filho do meu pai, da minha mãe. Ele já ouviu isso, na verdade, né? Principalmente de juvenil, jovens, ainda bem adolescentes, né? E aí, como que explica um negócio desse? Bom, na verdade, pelo lado do corpo carnal, né, da matéria, vamos dizer que é realmente fruto da união do homem e da mulher, do papai e da mamãe. Agora, o que nós dizemos, na verdade, é a nossa filiação espiritual, né? Então, a filiação com o Deus. E a humanidade, ela buscou sempre a felicidade em vários lugares, né? E de uns tempos para cá, de uns séculos para cá, sempre buscando as respostas aí, depois na própria ciência, né? Na ciência tentava explicar o surgimento do homem a partir do darwinismo, a partir da questão da evolução, etc. Mas todo esse conjunto de teorias não trouxe a felicidade do ser humano, né? E hoje o ser humano começa a perceber que existe uma força no universo. Se a pessoa não quiser chamar de Deus, chama então de Buda, de grande vida do universo. O fato é que agora a ciência também começa a comprovar que existe uma força gigantesca nesse universo e que está presente tanto nas grandes estrelas quanto lá no átomo do nosso organismo ali se movimentando. Então é esta força que nós chamamos de grande vida do universo. E isso é uma coisa hoje aceita no mundo científico, né? Qualquer cientista realmente pesquisador profundo admite a existência dessa força misteriosa que age de dentro para fora. Tá certo. Então, isto é ser filho de Deus. Ok. Aqui na página 204, né, desse mesmo livro aqui, você pode curar a si mesmo, diz assim, não devemos ver o lado negativo das pessoas e das coisas. Então, mesmo que alguém fala, aquele cara é chato, aquele cara é ruim, isso é feio, é horrível. Mas aqui fala assim, não ver o lado negativo das pessoas e das coisas. O que significa esse não ver o lado negativo das pessoas? É porque para que nós possamos ser felizes, então não pode, vamos dizer, captar ou ver ou influenciar pelas coisas negativas. Então as coisas, lado negativo, como tem influência também da mente coletiva e tal, então é mais fácil de ver lado negativo. Dificilmente o pessoal vê lado positivo. Mas quando as pessoas
que se destacam na vida, ou têm sucesso na vida, têm êxito, pode ver que eles sempre viu o lado positivo das coisas. Né? Então, quando vê o lado positivo, ela direciona a mente, porque o lado positivo sintoniza com Deus. Nós falamos aí, homem, filho de Deus, tal. Então, todas as realizações, por trás está Deus. E para sintonizar com essa força de Deus, então é necessário que nós vejamos sempre o lado positivo, porque negativo faz uma sombra. Então, é como se fosse distorção na lente mental. Então, ela não concretiza aquilo que nós buscamos. Tá certo. É, inclusive, essa questão de se apegar ao lado negativo das coisas, não significa que a pessoa fique cega, às vezes, por uma situação que está acontecendo, né? Agora, é a opção que você tem. Muitas pessoas enxergam oportunidade onde os outros só enxergam problema. Vamos pegar hoje o caso da humanidade, que nós estamos vivendo a questão ambiental, né? Antigamente, né, lixo é lixo. Então, lixo é um problema, lixo é um problema, lixo é um problema. Aí alguém enxergou, né, olhando o lado positivo das coisas, né, enxergou que naquele lixo eu posso extrair, por exemplo, um gás que pode gerar uma produção de energia elétrica. Hoje São Paulo está dando exemplo para o mundo inteiro em relação de extração de energia elétrica a partir do gás. O outro descobriu que na embalagem tal você pode transformar assim. Então, isso são pessoas que têm uma mente voltada para o lado iluminado das coisas, né? Então, não é que ele vai chegar lá, que bom, o lixo é legal, vou morar em cima do lixo, que maravilha, esse cheiro é maravilhoso do lixo, não é essa visão inocente. Mas é por detrás dessa circunstância consegue enxergar o que está além, né, do lixo, e consegue inclusive extrair riqueza do próprio lixo. A humanidade está aprendendo assim, né? Então, falar que você é São Paulino é ver o lado positivo das coisas. Falar que eu... Não, sou São Paulino e tenho uma filha corintiana, então eu tenho que ficar olhando o lado positivo da minha filha, né? E quando ela tira um baratinho da minha cara, tem que agradecer ainda, né? Se eu ainda diz isso, muito obrigado. Muito obrigado. Seu time vai ganhar. Seu time vai ganhar, minha filha. Tá certo. Professor Paulo, poderia contar um caso, uma história que o senhor presenciou, história verídica, óbvio, né? De alguém que mudou a vida só o fato de começar a pensar em coisas boas e também começar a viver uma vida alegre? Eu conheço muito, mas eu vou contar uma que é interessante. Essa pessoa era pessimista, tudo, e ficou doente, e tudo quanto tipo de doença ele tinha. Então falaram, vamos assistir palestra da Sei Chon Wei, que lá você vai conseguir a cura dessas doenças. Aí quando ele foi lá, foi falado, homem é filho de Deus perfeito e doença não existe. Todos que estão aqui são saudáveis. Aí ele pensou, poxa, acho que trouxeram eu no lugar errado, porque estou carregado de doenças e diz que doença não existe. Aí em seguida foi dito, tem muitas pessoas que pensa que está doente, né? Pensa que está doente, mas Deus não criou a doença. Agora, essas doenças, quando perceber que não existe, elas vão embora. Mas, por exemplo, se tem uma pessoa que está sofrendo de reumatismo durante 30 anos, se despedir agora, deixar agora esse reumatismo, vai ficar com muita saudade. Então, pode ficar com ele até o final do seminário, né? E depois, aí no final, deixa tudo de doença aqui, porque você leva só o Filho de Deus perfeito para casa. Aí, então, ele ficou assistindo, depois ficou pensando, ele pensou assim, bom, eu tenho problema nos olhos, tenho que deixar os olhos. Tenho problema no coração, tenho que deixar o coração. Tenho problema nas pernas, tenho que deixar a perna. Tenho problema no estômago, tenho que deixar o estômago. Tenho problema nos braços, tenho que deixar o braço. Então, no fim, concluiu que se ele deixar tudo, não tinha nada para levar para casa. Aí ele acabou levando tudo para casa, né? E aí passou algum tempo, ele já tinha mais de 70 anos. Aí precisou de operar a vista. E na hora que foi operar, acharam melhor operar um de cada vez, porque já por causa da idade, né? Aí operou um de cada vez, mas passou algum tempo, ele ficou cego. Então já não dá para mais enxergar. Aí depois, passou algum tempo, deu um tipo de um derrame cerebral e ficou paralítico e não podia mais falar nem mover. Então levaram para o hospital e ficou internado algum tempo. Aí os médicos disseram para a família que pode levar para casa e esperar o dia que tem que ir para lá, porque não tem mais cura pela medicina. Aí levou para casa, e aí o filho, como tinha acompanhado nesse seminário junto com o pai, naquele dia foi falado muito sobre os livros da Sei Chon Wei. E naquela época era difícil de encontrar livro, então ele comprou bastante mesmo e foi para casa.
E aí ele pensou assim, bom, já não tem mais cura, então para pelo menos ele partir para o mundo espiritual confortável, então vamos ler para o espírito dele. E o filho começou a ler todo dia, uma hora, o livro da Seichonê. Além da leitura da Sutra Sagrada, que é uma oração, começou a ler. Aí foi lendo, passou mais ou menos um ano, toda noite o filho ia ler na cabeceira do pai um dos conteúdos do livro, Amor do Filho, né? Aí o filho começou a perceber que tinha harmonia no lar, prosperidade, filhos bem na escola. Pensou assim, puxa, isso aqui eu estava lendo para confortar meu pai, mas está sendo bem para mim, né? E naquele momento que ele pensou assim, ele despertou também o filho. Falou assim, puxa, eu estava lendo para meu pai que está doente, mas a doença não existe. Como é que eu estou lendo para ele confortar ele, né? Aí falou para ele assim, pai, doença não existe, o senhor está perfeito, falou para ele. Só que ele é cego e ele falou assim, olha os seus dedos, né? Porque o dedo está tudo fechado assim e não abria, não mexia. Olha os seus dedos, eles estão movendo, mexendo, falou assim. Aí, logicamente, ele não enxerga, mas também, mesmo não enxergando, dá para sentir se está mexendo, não, mas não estava mexendo nada. Aí falou assim, ah, vamos fazer o seguinte, todo dia o senhor vai mentalizando que o dedinho está mexendo, mentaliza assim. Aí o filho, o que, que aconteceu? O pai, durante o dia, o filho está trabalhando, aí está mentalizando o que o filho pediu. Mentaliza, o dedo está mexendo, mesmo não está mexendo, visualiza que está mexendo e vai falando. E foi mentalizando, aí chegou mais ou menos um mês, o dedinho começou a mexer. Aí o filho falou, pai, está vendo? O senhor mentalizou, começou a mexer. Agora mais um mês para esse, mais 9 meses, o senhor está com 10 dedos mexendo. Aí ele, em vez de ficar um a um, ele começou a mentalizar todos os dedos mexendo. Assim. Então, dentro de menos de um mês, já estava mexendo tudo. E quando estava mexendo, ele estava com bastante fé que ele vai voltar a mexer tudo. Aí ele começou a mexer o corpo, tudo, né? Aí ele começou a mexer e dentro de pouco tempo ele já podia caminhar, apesar de não enxergar, podia caminhar assim, ir para o banheiro, já começou a se virar sozinho. Aí depois, um dia ele ficou tão feliz com essas palavras que o filho lia, queria que lesse mais, né? Então, achou que essas palavras que estão no livro da Seichonê é maravilhoso e tinha tanto conteúdo maravilhoso, então queria que lesse mais. E aí, naquele momento, ele pensou assim, pedir, mas ele também não podia falar, porque quando deu para esse paralisou tudo, paralisou a fala também, então ele não podia falar também. Aí ele pensou assim, puxa, o livro diz que homem filho de Deus tem capacidade infinita, então eu tenho a capacidade de ler esse livro. Aí quando o filho leu o livro, terminou, aí ele, a mão já estava mexendo, né? Ele agarrou no livro e não deixou o filho levar o livro. Aí, todo dia, ele estava imaginando, homem filho de Deus perfeito, né? Homem capacidade infinita, não tem paralítico, não tem cego, não tem nada. Ele não enxergava, ele só mentalizava, porque tanto ouvia as palavras daqui, ele já memorizou aquilo que deve estar escrito essas coisas, né? E estava afirmando, homem filho de Deus perfeito, sabe enxergar, tá. Aí ele passou a enxergar, né? Aí, quando passou a enxergar, ele começou a ler, assim, já direto. Aí ele pensou, que coisa fantástica, isso aqui preciso transmitir para o maior número de pessoas. Aí ele imaginava, aquele seminário que ele assistiu, que o preletor está lá falando, então ele imaginava falando, homem, filho de Deus, é perfeito, saudável, é feliz, tal. Começou a sair a fala, né? Então, já ouvi relato dele com 92 anos. E ele falou que o filho mesmo, ele leva conforto para pessoas que dão esse tipo de doenças nos corpos. Pessoas que ficou com paralisia, assim, ele vai lá falar, não, ele vai ficar bom, porque meu pai ficou bom. Né? É só ler o livro da Seichonê. No que o professor Paulo coloca, eu acho que é interessante a gente observar, né? Primeiro, o desejo, né, de realizar algo na humanidade brotou dentro dele. Mas ele começou pequeno, né? Às vezes a pessoa, por exemplo, ela está acometida com uma doença ou um infortúnio que talvez para ela é muito grande, então começa pelas partes pequenas, né? Olha, saudável aqui na minha mão está saudável, né? Obrigado, minha mão, meus pés estão saudáveis, porque se fixa na parte que está doente, a mente vai toda para aquela região, né? Então, agradecendo que está saudável, agradecendo. E depois o compromisso, quer dizer, eu estando saudável, saindo dessa situação,
qual é o meu compromisso para com Deus? Porque às vezes a pessoa pensa, né? Quero receber, quero receber, quero receber. Mas e a doação para a humanidade? É isso que nós precisamos pensar. E nesse caso, esse senhor passou por todas essas fases, né? Ele falou assim, que naquele dia no seminário, como não estava entendendo direito, eu levei toda a doença para casa, que não existia, né? Mas junto com ele, eu levei a semente do homem filho de Deus, ele falou. Né? Por isso que o filho Lia, ele sabia que era filho de Deus, né? Então fez manifestar essa capacidade. E nós temos até oração aqui, né? Que podíamos fazer. Podemos, que é, pelo amor de Deus, podemos. Que é justamente para o pessoal ir mentalizando essa filiação com Deus aqui. Vamos lá. Na página 205 do nosso livro aqui, texto, que é Você Pode Curar a Si Mesmo. Então, para quem está em casa agora, posição de oração, né, Marcos? Para quem está em casa, lá, posição, né, de oração, ou os olhos fechados. É, primeiro momento, ó, eu sou um com Deus, sou um com Deus, sou um com Deus. Vá mentalizando isto. E em seguida, no mundo da imagem verdadeira, criado por Deus, o ser humano, na qualidade de filho de Deus, possui força infinita e não sofre nenhuma restrição. Os problemas do mundo terreno, tais como doença, dificuldade econômica e etc., não passam de ilusões da mente humana. Eu sou filho de Deus, sou um com Deus, sou um com Deus. Isto. Vá mentalizando, então, estas palavras, sou filho de Deus, sou um com Deus. Muito obrigado. Então, muito obrigado. Então, como diz aí, sou um com Deus, sou um com Deus, sou um com Deus. E quem tem Deus junto de si, nada poderá causar dano. Se a pessoa tiver essa convicção absoluta de que eu sou um com Deus, com certeza nada poderá lhe causar danos. Tá certo. Então, para a gente encerrar, para quem está em casa lá, me jurou, 30 segundos só agora, a bateria já acabou do riso, trem do riso, não quer, professor? Todo mundo pode fazer isso, né, professor? Pode. Pode. Às vezes no começo faz um cara meio desanimado, mas vai animando sozinho, porque é um motorzinho que vai começar a embalar e vai embora. Tá certo. Muito obrigado, professor Paulo Fujinaga. Muito obrigado, professor Marcos Rogério. Obrigado. Muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da Seiton-E, esse modo feliz de viver. As academias de treinamento espiritual da Seiton-E são locais cercados pela natureza e cheios de uma atmosfera divina, onde as pessoas participam de eventos que duram de 2 a 10 dias e fazem uma verdadeira revolução em suas vidas. Palestras, orações, práticas espirituais e o encontro com Deus estão esperando por você nos seminários em uma das 6 academias da Seiton-E espalhadas pelo Brasil. Nelas você recebe orientação de professores altamente preparados que lhe passam a orientação necessária para prosperar, se harmonizar e obter saúde. Com programações montadas para levá-lo à reflexão e à paz interior, nos seminários você corrige sua atitude mental e aprende a usar o poder da palavra para transformar seu destino para melhor. Existem seminários para todas as idades e para todos os públicos. Academias de treinamento espiritual da Seiton-E. Venha se tornar o protagonista da sua própria história. Confira a nossa programação. Investimento espiritual de teor superior adornou sua alma depois de mais um programa Seiton-E, um modo feliz de viver. E olha, a tristeza do passado não é medalha não, deixa de a exibir. Ao invés disso, ponha na face a alegria de estar vivo. Para tanto, vamos agora ao nosso momento de oração. Muito obrigada pela sua companhia. Oração por segurança e prosperidade. Você precisa abandonar a preocupação e o medo. Se não o consegue, é porque se esqueceu do Todo-Poderoso que é Deus. Este ser grandioso é que age através de você. Por isso, tenha inabalável convicção de que somente coisas boas acontecerão para você. Não se esqueça de que está sob a proteção de Deus.
Você é filho de Deus. Deus, que é seu pai, alegra-se em ver o filho feliz. Mentalize do seguinte modo: protegido por Deus, sou sempre saudável. Protegido por Deus, sou sempre feliz. Protegido por Deus, sou sempre próspero. Protegido por Deus, estou sempre seguro. A sabedoria de Deus sempre me orienta em direção à segurança e à prosperidade. Muito obrigada.